Fala galera, tudo certo? Galera, hoje a manutenção aqui é no polo, ó. A gente vai efetuar a troca do coxim do câmbio esquerdo. Qual é o sintoma desse coxim ruim, galera? O motor mexe demais, ó. Não sei se vai dar pra pegar aqui, ó. É aquele coxim ali, ó. O motor vibra demais. E quando tu faz a redução de marcha, ele dá um soco, tipo um trampo. Então eu já comprei um agora original, que até nem sei onde é que tá. Onde é que tá? Até aqui. Que é esse aqui, ó. Comprei direto na loja da Volkswagen no Mercado Livre. Vou efetuar a troca e vou filmar pra vocês ver como é simples o procedimento. Galera, a primeira coisa, a gente vai ter que soltar a bateria, remover os cabos e tirar ela fora, porque esse coxinho ele fica embaixo da bateria. Galera, aqui para remover o polo da bateria é uma 10 milímetros. Remover essa capa primeiro. Galera, tem uma chapinha ali que segura a bateria, ó, tem que remover ela também. Tem mais 3 parafusinhos para tirar o suporte da bateria, que é 13 milímetros. Galera, chegamos no coxinho do câmbio aqui, ó. Para remover ele é 1, 2, 3, 4, 5 parafusos. Ah, e não esquecer que tem que calçar o câmbio lá, botar um macaquinho embaixo, um apoio para ele não descer. Galera, aconteceu um imprevisto aqui, ó. Esse parafuso, na hora que eu tirei do coxim velho, ele tava, ó, o jeito que tava todo, o parafuso todo espanado, ó. Provavelmente na hora de apertar o antigo ali, eles tinham apertado com uma pneumática, acho meio atravessado. Então agora para botar outro parafuso eu tive que passar um machinho para abrir rosca de novo. Por isso que tem que se ligar bastante na hora de apertar com pneumática. Mas agora tudo certo, bora lá, vamos prosseguir com o serviço aqui e vamos concluir ele. Tudo montado de novo, galera. Servicinho é fácil de fazer. Eu tive esse contratempo ali da rosca, mas tirando isso, servicinho que dá pra fazer em casa de barbada. Bem simples. É isso aí, galera. Dê o like se gostou do vídeo. Se inscreva no canal. Vai ter mais manutenção aí do polinho. Sempre que der, tiver alguma coisinha pra fazer, eu vou filmar. E vou largar pra vocês. Valeu!